Bruno gravando mais um vídeo pra vocês. Então, eu vou tentar jogar esse jogo aqui, pessoal. Já tentei gravar pra vocês, nem postei o vídeo porque não deu certo. Começou a bugar tudo, mas não é que tá já desbugado. Jogo de Drift, esse sinalzinho aqui é o aplicativo que eu gravo, muito bom. Sai fora, vai, muito bem, vai. Passeiro, vai, sai fora. Eu tô vindo aqui do meu lado, do meu primo, pô. Gold, pra quem não sabe, é volume. Pessoal, essa música aqui eu não vou mostrar o link de descrição, porque o coisa não. Eles não deixam roubar, igual meu amigo falou aqui. Então eu vou só mostrar pra vocês aí. Vocês verem isso. Eu vou ficar de patrão aqui daí, mas vai falar muito bom. Vai aqui pegar essa aqui que vai lá. Agora vamos jogar aqui pra você. Tô gravando, tá? Ó, tô gravando. Sério? Nem tô gravando. Eu mandei o vídeo pro YouTube, não sei porquê. Não sei porquê ontem. Mas você que quis, eu só falei que eu sabia o meu canal, você que quis saber. Sim, eu quis ver. Tchau, falou.